sacando aqui pra esquerda. Isso é da hora, essas câmeras de lateral assim, ó. Audi TTRS 4x4. Acelerar até o tal agora pra ver. Nitro? Tá chegando perto de Vegas. Essa dançada nervosa aqui. Que o freio é bom. Ixi, nem reparei na coisa. Nem reparando nesse negócio verde que tava aqui. Mas que carro, hein? Ó, o maluco voando aqui.
Quase. É isso, rapaziada. Audi TTRS para vocês. Um esquema. Aí, ó. Toda modificada. Essa daqui é bichão. É isso. Estágio 4. Praticamente. Top das top. Cê é louco. É isso. Se inscreva no canal, dá um like. E é isso. Até a próxima.